Olá, meu povo danado, meu nome é Miranda e está começando mais uma temporada do Minuto Rock. Daqui até o dia 22 de maio eu vou estar mostrando os bastidores da nova montagem do espetáculo da banda Capitão Rodrigo, a saga de um homem comum, uma ópera rock com música, com teatro, com bonecos, com projeções e muitas loucuras. Tudo isso para mostrar a vida de Pompeu. Pompeu, Pompeu, quem será Pompeu? Este projeto tem o financiamento do FACRS e do FUNPROARTE. Acompanhe os próximos episódios. Um beijo do Miranda e até mais! Foi, né? Rafa, levanta. Oi. Aí pra mostrar quem tá manipulando meus braços. Oi, deu certo! Ai, meu Deus. Depois de a 24ª. Que aí foi. Vamos tomar alguma coisa agora? Vamos, água com açúcar. Água com açúcar é bom.